Considerado um componente importante no estilo de uma vida saudável, a atividade física é essencial principalmente para quem chegou na melhor idade. E a Academia Prática oferece um programa voltado especialmente para eles, o Viva Melhor. A programação começa logo no início da semana, com aulas de alongamento. E conforme vão se acostumando, outras aulas vão sendo inseridas, como yoga, circuito funcional e até musculação individual. Eu estou aqui treinando na prática, já este é o meu quarto ano. E ao longo desse tempo eu tenho sentido um aproveitamento cada vez melhor. Enriquece o nosso corpo, a nossa mente. O trabalho é feito de uma maneira coordenada e muito bem orientada. Também, agora, com esse programa Viva Melhor, com o circuito funcional e com o alongamento, houve melhor enriquecimento. Então, é uma oportunidade que eu agradeço muito estar aqui e participando, porque eu vou sentindo naturalmente todo o benefício que essa prática me proporciona. O programa é ideal para pessoas que sentem dificuldade de equilíbrio, coordenação motora, fraqueza muscular ou então querem manter sua saúde em dia em um espaço diferenciado. Essas aulas a gente trabalha bastante, um caminhar melhor, a gente trabalha coordenação motora, lateralidade, equilíbrio, né? E não só isso, a gente trabalha também a parte cognitiva dele, a socialização, a autoestima, porque a gente faz várias confraternizações, eles se reúnem para conversar, se comunicar, então tem aquela atenção, porque hoje em dia eles querem atenção, né? Querem um carinho, um conforto melhor, então isso é que a prática vem trazendo para eles. Para que eles se sintam mais aconchegados aqui na academia, né? Então. E o feedback, desde que foi criado, tem sido muito positivo por parte dos alunos. Estou aqui, mudei totalmente a minha vida, porque aí eu levei a sério, né? A academia, exercícios, né? Todo dia, de segunda a sexta. E o dia que eu não venho na academia, parece que me falta tudo. Agora nós estamos com uma aula a mais, né, que é a Viva Melhor. Então, assim, parece que melhorou tudo, esquecimento, tudo, sabe? Faça parte você também, mude com a prática academia. Oi, pessoal. Então, venha para a Academia Prática. A gente está com um programa bem legal para a terceira idade. A gente começa trabalhando equilíbrio, força, dinâmica, trabalha muito o cardio dele. Ele sai do sofazinho, para de ler aquele jornalzinho só e vem trabalhar uma atividade em grupo, que é bem divertido. Venha você vai ter uma saúde bem melhor. So I was hanging.